Jundiaí. A prefeitura continua com tudo no corte de mato. Hoje o trabalho segue firme e forte. A equipe está aqui, ó, na Vila Maringá e na Vila Comercial. Nas grandes áreas verdes, o trabalho precisa ser feito em mais de um dia. E as equipes dão conta do recado. O trabalho continua também no Jardim da Fonte, onde ainda hoje o bairro será finalizado. Outro bairro é o Eloy Chaves, assim como o Jardim Tano, regiões com maiores áreas verdes da cidade. No Jardim Samambaia, o trator está a todo vapor. E quer saber quando a prefeitura chegará no seu bairro? Entra lá no site que tem todo o cronograma. O corte de mato está acontecendo e Jundiaí está ficando ainda mais linda.